Cheguei em casa agora e eu vou mostrar pra vocês onde é que a Nia tá. Vou ligar a luz. Oi, amor da mãe. Tá deitado no travesseiro da sua mãe? Tu tá melhor, meu amor? Eu tô sem voz, eu tô afônica. Eu não consigo miar, gente. Olha que amor da sua mãe. A mãe vai descer, tá, meu bem? Fica aí dormindo, tá bom? A mamãe deixa. Fica aí, tá, minha flor? Então tá, gente, eu vou descer. Tá tudo, eu vou deixar tudo fechado. Aqui já tá aberto. Porque está chovendo. Vocês não têm ideia. Está chovendo. Deixa eu mostrar aqui nessa janela. Deixa eu abrir aqui. Ó. Escutem o barulho. Olha, eu preciso da minha bugavilha, tá aqui na minha janela, ó. Tô louca que dê flor. Eu cheguei agora há pouco. Vocês não têm ideia do caos que tá Porto Alegre. Tem o TRF4, que é bem próximo do centro de Porto Alegre, que é onde eu vou fazer a minha fisioterapia. Tá em torno, mas bota um entorno, assim, um entorno bem grande. Tá todo ocupado por polícia, exército, porque eu acho que o Lula veio pra cá pra fazer, acho que é o julgamento dele, pra alguma coisa, eu sei que é em função do Lula. E tá tudo trancado, então tá tudo um entorno, tá tudo trancado. Eu levo mais ou menos em média, tá, assim, de onde eu moro até o centro, em torno de 20, 25 minutos. Nós levamos meia hora... Não, deu 35 minutos. Então, é uma grande diferença. Pra voltar foi tranquilo, só da saída do centro pra voltar pro bairro, que aí um pedaço foi, tá bem trancado, mas tá bem tranquilo assim. E o tempo tá desse jeito. Só isso. É uma chuva fininha, como a gente diz aqui no sul, se não sei se por aí, pro resto do Brasil também diz, chuva de molha bobo. Sabe? Ah, não tá chovendo. Tu olha assim, né? Pensa que não tá chovendo, porque ela é tão fininha que não parece. Mas fica parada ali uns 10 minutos pra ver o que acontece. Então é isso, hoje é quarta-feira. Eu não vou fazer nada na casa, só a manutenção, né? Que eu tenho... Depois da segunda que eu limpo, na quarta, na terça, quarta, quinta, sexta. Sexta, geralmente, eu dou uma limpada a mais, mais reforçada. E durante os outros dias eu só faço aquela manutenção. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, mas lá na minha mesa, aqui na minha mesa, está o meu coração emaranhado, que eu botei pra pegar essa chuvinha, porque suculenta adora a água da chuva, né? Porque é uma água limpa. A primeira chuva que cai, geralmente vem com algumas partículas, mas depois ela vem uma chuva mais limpa. E então, estão todas sendo regadas pela natureza. Olha o meu pé de tomate, como tá lindo. Olha, tá cheio de tomatinho, consegue ver? Cheio de tomate. Mas ontem, gente, eu tava aqui. Eu botei lá no Instagram, que eu vou dizer agora, tá? Tá vendo essa florzinha aqui, ó? A minha orquídea nativa daqui do Rio Grande do Sul. O beija-flor estava ali. Veio dois, um casalzinho. Aí um saiu, o outro ficou. Ele foi nessa flor aqui, andou, andou, andou. E depois foi lá pra minha floreira. Também ficou enlouquecido com aquele monte de flor. Tem muita flor aqui, eles gostam bastante. Eu tenho um camarão... o laranja, né, que fica aqui nesse cantinho, e bem perto do vaso branco, mais pra pontinha aqui tá o camarão, e eles estavam enlouquecidos, e mais a flor que tá lá, ó, a flor da cenoura, então estão enlouquecidos, mas com a chuva eles não vêm, parece que tá querendo vir sol, ó, tem uma luzinha aqui, uma claridadezinha, então é isso, até daqui a pouco. Parece que eu tô na serra. Olha lá o tempo. Olha lá. Mas não estou, moro na cidade. Moro na capital. Eu vou te mostrar como é que estão minhas coisas ali, que parou de chover. Não sei se é temporariamente. Está um vento bem forte. Olha o meu vaso como está lindo. Olha que imagem linda essa aqui. Eu até vou tirar uma foto. Está pingando em mim. Olha, tá tudo... Olha que imagem linda essa. Olha a gotinha. Olha aqui. Ó. Linda, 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 linda.
tudo fresquinho, tudo bem molhetinho. Eu não molhei elas ontem porque eu sabia que ia vir chuva. Deixa eu te mostrar o meu coração emaranhado. Tô torcendo para que dê tudo certo, que ele fique lindão, maravilhoso, me dê todo esse monte de muda. Teve uma... opa, pisei em falso aqui. Teve uma querida que eu adoro, que é o canal dela, que é Suculentas da Kátia, e que ela disse que ela quis muito essa plantinha, e que ela disse que achava que era parecia de plástico, e realmente parece de plástico, de tão gordinho que ele é. Ele é muito bonito. E eu ganhei um presente maravilhoso, né? Porque eu ganhei um pedacinho e tá esse espetáculo aqui. Lindo, lindo, lindo. Aqui, só as da frente acho que receberam chuva, ó. Ali, ó, só as da frente. Aqui não... aqui pegou um pouquinho só. E aqui todas pegaram uma chuvinha bem gostosa. Olha, deixa eu te mostrar, que eu vim mais pra mostrar isso. Olha os meus pés de pepino. A minha estufinha funcionou. Vai pra lá. As lesminhas que eu tiro. E aí aqui eu fiz a mesma coisa com as cenourinhas. Vamos ver se vai dar certo. Mas os meus pés de pepino estão maravilhosos. Aí eu botei esse tutor, ó. Pra eles começarem a se agarrar aqui. Porque eles precisam, senão eles vão começar a se agarrar nas outras plantas. E eu não quero. Quero que eles saiam pra cá. Quero que ele desça aqui. Eu vou dar um jeito de botar ele pro chão. E aqui eu vou ter que dar uma cortada no meu espinafre, que ele tá, acho que eu tô com pouca terra aqui, a altura é pouca terra, então eu vou ter que dar um jeito de mexer. Mas olha isso aqui nasceu, eu joguei, vou ver que eu fiz, eu tenho um dos vídeos que eu falo da composteira, mas acho que eu botei no Instagram, não me lembro. E nasceu um pezinho de abobrinha, nós adoramos. Aqui tinha um outro pezinho. Deixa eu te mostrar de perto. Olha ali. Mas quem comeu? Quem que se alimentou? Pois é. Elas, as lesmítias. Aqui também tá tudo lindo, maravilhoso. Tudo muito lindo. Tudo, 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 tudo. Então é assim que tá, tá tudo molhadinho, ó. Tudo, tudo, tudo. Hoje eu não sei se eu vou conseguir. Eu queria fazer mais umas coisas aqui. Não sei se eu vou conseguir. Vamos ver como é que vai ficar o tempo. E olha o solzinho querendo. Tá vendo ali a claridade? Ele está aqui, ó. Olha. Tá aqui. Oi, seu sol. Diz que amanhã vai fazer um tempo bom. Então, vamos aguardar. Por enquanto é isso. Olha que lindo. Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo. Oi, gente. Eu vim fazer um vídeo sobre essa esponja, tá? Eu quero mostrar pra vocês. Vou mostrar dois vidros. E eu vou limpar um vidro com a esponja. E outro com um pano limpo, tá? A esponja, eu vou molhar ela tá assim, ó. Eu vou molhar, tem que molhar, tirar todo o excesso, o máximo que tu conseguir de água, tá? E eu conversei com a menina, que eu comentei com vocês, que ela que falou da esponja mágica. Hoje, eu falei com ela hoje, lá na fisioterapia. E ela me disse que ela só passa a esponja, a mágica, e passa um pano com vinagre pra tirar o excesso, alguma coisa. Aí eu fiquei pensando comigo assim, se ela é mágica, ela não precisaria de nada, só passar e limpar. Eu, Sônia, pensei. E é isso que eu quero mostrar pra vocês. Vamos fazer, é o teste definitivo agora, e pra ver se realmente ela é mágica ou não. Se no meu caso, o que eu penso? Se eu preciso passar um pano para tirar o excesso, ela não me serve, pra mim não serve. Porque daí eu posso passar um pano com vinagre. Vamos supor, e passar um pano para secar, é a função dela, e eu não tenho por que fazer. Então, assim, para mim, se, meu pensamento, se ela, como ela, a menina diz, ah, eu limpo tudo com vidro, eu limpo tudo com a esponja, eu limpo todos os meus vidros com a esponja. Digo, ó, boa, eu fui fazer o teste. E o primeiro teste eu não gostei. Então, eu vou fazer de novo, dois vidros estão bem sujos, eu quero ver o que, que vai acontecer, tá? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês, só um pouquinho. Ó, gente, só molhei, inclusive molhei dobrado, não tem produto nenhum dele, tá? Então agora nós vamos ali fazer o teste, com a esponja e com o pano. E eu vou secar os dois pra gente ver. Eu vou virar a câmera só um pouquinho. Eu vou limpar esse vidro de cima, que ele tá bem sujo. Eu vou passar o dedo pra ver se vocês conseguem ver a sujeira. Deixa eu me posicionar aqui. Eu vou mostrar o meu dedo, tá? Olha aqui, ó.
Deixa eu vir pra cá. Ó, a sujeira no meu dedo, tá? Então, vamos lá. Eu vou tirar meu negocinho daqui. Com a esponja, ó, eu vou passar aqui. Olha bem como que tá... Deixa eu vir aqui. Eu quero mostrar pra vocês. Ó, ela tem essa sujeirinha, mas ela tá limpa. Ela não tem sujeira nenhuma, tá? Ó, vamos lá. Eu vou passar aqui, ó. Tá ali a esponja, ó. Eu vou fazer vai e vem. E já vou mostrar a esponja pra vocês. Olha a sujeira da esponja. Deixa eu vir aqui na claridade. Olha aqui, tá? Então agora eu vou pegar o pano seco, que eu acho que daí... Aí é que eu, minha bronca, ó. Porque se tu não seca, eu não tenho produto nenhum nesse pano. Esse pano tá lavado, eu tirei, ó, sujeira aqui. Tá aqui a sujeira. Tá até meio úmido aqui, tá? Pronto. Acabou. Tá limpo o vidro. Agora eu vou limpar o de baixo com o pano que não tem nada. Esse pano só tá molhado. Ó, tá bem sujo também. Vou mostrar bem o pano pra vocês. Tá bem... Deixa eu vir na claridade, tá meio escuro. Aqui, ó, tá limpo o pano. Tá vendo? Ó. Eu só vou dobrar pra poder acertar minha mão. Ó. Vou fazer o mesmo movimento, mesma coisa. Ó, tá sujou. O pano tá todo sujo agora. Aqui. Agora eu vou pegar o outro lado. Vou mostrar pra vocês que tá, o pano tá limpo. Fazendo meu dedo ali. Deixa eu ajeitar aqui. Assim, ó. Tá? E vamos lá. Vou fazer a mesma coisa. Ficou uma sujeira do lado de fora. Ó. Tá limpo. Então, o que que, que eu concluí disso? Eu passei a esponja. E depois eu passei o pano. Saiu sujeira. Passei a esponja. O pano saiu sujeira. Eu passei o pano. E o pano saiu limpo. Então, pra mim, Sônia... Eu não vou comprar de novo. Eu não vou comprar essa aqui de novo. Eu vou limpar do jeito que eu sempre limpei. Então, eu, pra mim, eu não aprovei. Não gostei. Tá? Então, eu encerro a minha resenha, digamos assim, sobre a esponja mágica. Eu, Sônia, não vou comprar novamente. Pra mim, não valeu a pena. Certo? Eu espero que eu tenha me feito entender a colocação que eu fiz. Tá bom? Gente, eu limpei... Com o meu produto, aquela minha misturinha mágica, que é uma misturinha que a gente usa pra tudo, eu limpei essa carreira aqui, ó. Eu passei, joguei a misturinha, passei o rodo, sequei com pano até lá embaixo. Todas, ó, tá bem limpinho por dentro. Então, tá feito. E aqui, ó, olha a sujeira que tá essa cadeira. Ela até tá pra lá de lado. Eu comecei a tirar o tecido. Eu vou aproveitar esse tecido pra fazer outra coisa, mas eu vou tirar ele daqui, vou lavar tudo. Mas eu quero pôr esse tecido aqui, ó. Esse azul, ó. Eu não, o Wagner vai colocar pra mim, né? Então é um serviço de paciência. Eu tiro um pouquinho, vou deixar ele... Tem que soltar todos os grampos. E embaixo também. E aí depois quando a gente for colocar, aí eu peço pra ele colocar. Então eu vou deixar aqui. De vez em quando eu venho aqui, tiro um, tiro dois, tiro três. Pra deixar ela bem bonita pro Natal. Então... Com todas essas coisas que aconteceram hoje, vou mostrando um pouquinho daqui, um pouquinho dali, e o vlog tá pronto. Então, eu encerro o vlog de hoje e espero que vocês tenham gostado de passar esses momentos comigo. Peço desculpa que eu tô rouca, eu não sei porque que a minha voz está assim. Mês que vem eu quero ver se eu vou num otorrinolaringologista. Ou é do tempo, dessa mudança, que esquenta, esfria, falta de umidade, umidade demais... E de repente tá me dando isso, eu não sei, mas eu escuto as minhas vozes no vídeo, rouca. Então eu peço desculpa, tá? Não tem nada na minha garganta, não tô com idade de garganta, não tô gripada, não tem nada. É só rouquidão mesmo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus, se cuidem. Beijo, tchau.